chega para o baile de vestidinho da Eddie Hardy. Ela é tipo paniquete, destaque na cavara, sexy, poderosa, maravilhosa. Onde passa incomoda, onde passa incomoda. Enjoada na mente blindada, só bebe tequila e chando na taça. Essa mina é chapa quente, é bandida experiente. Entre cena, rouba a cena, nunca amarela a cena, nunca amarela a cena. É uma mistura gostosa de percussão baiana, arrocha e sertanejo. Intitulado Arrochanejo, esse estilo está dominando tudo. E hoje a gente vai bater um papo com a rainha desse gênero, que é Gabriela Moraes. Bem-vinda ao Artista Convida. Obrigada, Paulinha. Eu que agradeço. A rainha do Arrochanejo aqui com a gente para contar um pouquinho da história, da sua trajetória na música. Uhum. Bem-vindo também, Edney Almeida. Obrigado. Bem-vindo ao programa, né? Vamos bater esse papo com muita música, né? Alegrando aqui, já entramos nesse clima. E já pertinho, né, de São João, nessa época junina, que tem tudo a ver, né, com sertanejo, com a rocha. E vamos começar pra galera também de casa já entrar nesse clima. Vamos começar com música? Vamos de chaveco. Depois é só chaveco, chaveco, chaveco. Você vem com chamego, chamego. E aí eu me achego, me achego, me achego no seu coração. Depois é só chaveco, chaveco, chaveco. Você vem com chamego, chamego. E aí eu me achego, me achego, me achego. Ai, que tentação. E eu pensei em esconder esse amor tão bonito. Queria te dizer que adoro seu abraço, seu cheirinho, seu chamego, coladinho em seu ouvido. Mas de hoje não escapa, vou fazer minha declaração. Primeiro tomo a dose de cachaça, faço graça, vou pra pista. Pra chamar sua atenção eu arrocho assim a palinha. Depois é só chaveco, chaveco, chaveco. Você vem com chamego, ai que delícia. E aí eu me achego, me achego, me achego no seu coração, faz o coraçãozinho. Depois é só chaveco, chaveco, chaveco. Você vem com chamego, chamego. E aí eu me achego, me achego, me achego. Ai, que tentação. Aí, só o chaveco. Gostei, só o chaveco. Essa música é sua. É minha, né? Foi como eu comecei o arrochanejo. E como é que foi, assim, primeiro, a inspiração pra essa música, né? Até porque, gente, revelações aqui, viu? Poetisa também. Então, como é que foi essa inspiração pra essa música, Só Chaveco, que inclusive, né, ela fez parte do DVD da Tupidense, né? DVD 2012. Entre as mais tocadas de lá. Entrou no DVD da Tupidense. Um beijo pra galera da Tupidense. É, essa música, na verdade, eu ia montar uma dupla. Na época, uma banda que se chamava Oitentação. Eu falei, o que é que eu tenho que fazer alguma coisa que falasse, ai, que tentação, né? E aí surgiu a música Só Chaveco, eu parei pra compor ela. E graças a Deus, de lá pra cá, essa música tem pegado, tá? Aos poucos tá virando o mesmo hit, principalmente por causa da coreografia. A galera querendo fazer a coreografia. Pra queimar as calorias aí. Isso. Inclusive, toca em academias. Toca. No Chile. Paulinha, Argentina. Retada, viu? A música tá em academias no Chile, na Argentina. Quem quiser pode ir conferir no YouTube, o pessoal faz a coreografia, né? Eu me acabo de dar risada. É bem legal, tá bem legal. A Só Chaveco tá pegando, que graças bom, a Deus. Bom. E assim, você começou com o arrochanejo, né? Assim, essa Isso. criação do arrochanejo, de certa forma recente, né? Em 2011 foi. E antes você cantava também, já cantou axé, né? Já, eu fiz um CD, Ousada. Só de composição minha e axé. Tá vendo? Ousadíssima. Ousadíssima. Mas é muito difícil você trabalhar com um CD só, com composição própria, né? Músicas desconhecidas ainda. Mas quando eu comecei com axé, porque eu sou apaixonada pela axé também. Aliás, eu sou apaixonada pela Bahia, eu gosto da mistura. Bota um funk, vira funk-nejo. Tô brincando. E aí... Eu comecei com esse CD, fiz esse CD só de composição minha, mas não foi com banda, foi um CD feito com... Mais pra mostrar mesmo as composições, CD programado, porque eu esqueci de falar como é, teclado de ritmo. Teclado de ritmo. Uhum. A gente colocou só violão e guitarra por fora.
mas a bateria feita com teclado de ritmo. Uhum. Mas não cheguei a trabalhar esse CD, porque na época também eu tinha feito uma versão para o aniversário de minha irmã de 15 anos, do desenho Anastácia. Sim. E essa versão ganhou, teve mais de 200 mil visualizações na internet. Ela até foi tirada do ar, porque estava tendo mais do que a original em português. Nossa! E através dessa versão chegou um pessoal da JM Produções, que na época me deixou de Rio Negro e Solimões. Falou comigo, poxa, seu timbre vocal é muito bom, você poderia trabalhar sertanejo. O sertanejo estava na época começando a ganhar repercussão nacional, Paulo Fernandes, Jorge Mateus, né? Aí eu falei, massa, eu adoro também sertanejo, eu gosto de música, eu gosto de cantar. Só que eu falei, não, eu tenho que dar um título mais abaianado pra coisa, porque eu não vou chegar dizendo que eu faço sertanejo. Porque eu tinha não faço trazer sertanejo. A pimenta da baiana. Claro. E também gostava do arrocha. Falei, vamos misturar, botar a percussão baiana no lugar da conga, porque eles usavam muito conga, né, Edson? E a gente resolveu colocar a percussão baiana. E fez essa mistura e todo lugar que eu chegava eu falava, não, o que é que você faz? Arrocha nejo. Pô, mas o que é isso? Eu falei, calma, calma, que vai chegar lá. E tive muita dificuldade até com prefeituras na época, porque você contratar uma atração que faz o que ninguém sabe ainda o que é. Uma coisa simples, né? Que é a junção de dois nomes, mas quando você começa a trabalhar aquilo e as pessoas começam a ver que aquilo pode dar certo, começa a vingar. E graças a Deus, esse ritmo é da Bahia. É nosso, é da Rocha Neide, tá ganhando o mundo, né? Com certeza, ganhando força cada vez mais. Gabriela, eu queria só abrir um parênteses, assim, vocês podem ter ouvido alguns barulhinhos de porta. A gente tá gravando aqui, né, no playground aqui da casa de Gabriela, né? Isso. Então, até agradeço o convite para abrir aqui as portas. Então, tem o pessoal passando, movimentação, né, que faz parte, todo mundo já entrando também no clima, aproveitando esse clima que a gente tá contando aqui a história. O pessoal passa, dá uma olhadinha. Isso, aí eu que agradeço vocês terem vindo. Sejam muito bem-vindos. Mas voltando aí a falar dessa coisa do arrocha, né, dessa voz gostosa e forte, obrigada, desse timbre marcante, vamos fazer mais alguma coisa pra gente? Vamos, vamos de Pedida Perfeita, que é a que, graças a Deus, tá ganhando visibilidade mundial aí. E o pessoal assiste o clipe na internet, né? Pedida Perfeita, vamos. Meu corpo no seu, tá, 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 o seu corpo no meu, tá, tarará, tá, tá, embola, embola, e tá. Tá em bola e bola, e tá, tarará, tá, tá, o meu corpo no seu, tá, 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 o seu corpo no meu, tá, tarará, tá, tá, em bola e bola, e tá, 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 em bola e bola, e não sei que você me quer pra ser sua mulher, não pego no seu pé, faço o que você. Mas a noite lá em casa quem manda sou eu. Ha! Te dou prazer, prazer é meu. Agarradinha com você até o dia amanhecer. No café da manhã, com palavras de amor. E a pedida perfeita é Gabriela Moraes. E se liga aí, pra noite que se passou. Meu corpo no seu, tá, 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 o seu corpo no meu, tá, tarará, tá, tá, embola, embola, e tá, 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 embola, embola, e tá, tarará, tá, tá, o meu corpo no seu, tá, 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 o seu corpo no meu, tá, tarará, tá, tá, embola, embola, e tá, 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 embola, embola, e tá, tarará, tá, tá. Delícia de música, essa música é uma delícia, né? Essa música é ótima, é de meu amigo Cássio Sampaio. E quando ele veio com essa música, né? Falei que assim, ele tinha acabado de estourar a balada com o Gustavo Lima. Sim. Que é a balada dele. Balada tchê, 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 pra quem não lembra, né? E balada foi o que levou o Gustavo pra essa carreira internacional, que até hoje, né? A balada é bem executada lá fora. A gente começou a ter amizade no meio musical em Feira de Santana, que ele é de Feira de Santana, Cássio Sampaio. Ele fez, Gabi, eu tenho uma música pra você. Pedida Perfeita, tararadá. Falei que assim me deu, vou gravar. E ele aparece no clipe, eu botei ele e a mulher dele no clipe. E aí a gente tem essa amizade toda. E graças a Deus, Pedida Perfeita depois foi gravada por Chicabana, depois por Flavel e Neto, na Europa. Por Michael Cevada em Brasília e depois por 794. Então tem toda essa história. O 794 deu essa repercussão nacional, né? Os meninos fizeram essa repercussão nacional com a música e graças a Deus tá indo aí. É, que bom, a música estourada. Estourada, assistam o clipe. Falando, é isso que eu ia te perguntar, assim, sobre clipe, tá no YouTube, eu sei que você
Tá também, você participa do aquele top sertanejo, top 10 sertanejo, né? Eu entrei nesse top 10, acho que é a única artista baiana que tá nesse top 10. Tem 1.600.000 visualizações já, no top 10 sertanejo, graças a Deus. E o Pedida Perfeita, o clipe tá lá, tem mais 150.000 visualizações. É, pode assistir Pedida Perfeita Gabriela Moraes no YouTube. Olha aí, gente. E falando de espaço, Gabriela, né, para as pessoas terem acesso também à sua agenda, né, saber onde vocês estão tocando... Pelo site, pelo seu site. Fala um pouquinho das redes sociais, onde é que as pessoas te acompanham. Certo. O pessoal pode acessar o gabrielamoraes.com.br, Gabriela Moraes com E, que se botar com I não acha nada. Tem essa dificuldade pra mim, viu? gabrielamoraes.com.br. Podem também me adicionar no Instagram, no Facebook, é Gabriela Moraes Cantora, que acha tanto o Instagram quanto o Facebook, é Gabriela Moraes Cantora. E tem o telefone, que é da Lino Produções, que é o WhatsApp também, que é 71-9145-5653. Podem entrar em contato. Olha aí, recados dados. Agora eu quero saber o seguinte, viu, gente? Um mulherão desse tem uma cara assim de mandona. Eu quero saber agora de Edne. Me conte aí essa parceria. Né? Você que acompanha a Gabriela também. Como? Manda mesmo? Ó, oh, Edne. Sofre, Edne. Eu sou boazinha. Mas ela tá certa, porque quando tem que fazer um projeto decente, precisa de respeito e precisa também de ela impor, né? Isso pra gente. Então a banda segue, obedece bastante. Mas eles me ajudam muito. Eu chego com minhas loucuras, bora misturar isso, bora tirar aquilo. Pera aí, Gabi, pera aí, vamos ver se dá. E aí eles me ajudam pra caramba, graças a Deus. E como é que funciona, assim, os ensaios de vocês? E para definição também, assim, de repertório, apesar de que tem muita coisa autoral, isso, né, tem muita coisa sua, mas assim, quais canções você vai interpretar, quais artistas você vai trazer para o seu repertório? É você que define? Como é que isso funciona? Eu pesquiso bastante, eu adoro pesquisar o que eu estou fazendo. Acho que é por isso que a gente vai estar sempre inovando, né, no show, porque eu pesquiso muito o que está na moda, o que está para misturar um pouquinho, ver o que é que a gente pode trazer de novidade. Mas os meninos me ajudam bastante. Aqui mesmo é o tempo todo, Gabi, tem isso aqui agora, vamos botar, tá na moda, a galera tá pedindo, tá gostando. E eu acho que essa parceria que está fazendo a gente dá certo, graças a Deus, porque ninguém cresce sozinho nessa com vida. Com certeza. Em nada. Então tudo, a gente... Tem uma parceria bastante boa, eu com minha banda. E todo mundo entra junto no projeto. Tá pro que deve, era, não é, Tia? Que bom, abraço. Esse aqui mesmo veio hoje de manhã correndo de Feira de Santana, gente. Oh, correndo, tá, bicho, gente. No ônibus. Vem, Etne, corre, porque é coisa cedo lá. E falando em feira, assim, você também fica entre feira e aqui em Salvador, né? Feira em Salvador o tempo todo. Eu estudei aqui em Salvador, me formei aqui. Sim. Então... Você se formou em direito. Foi, formei aqui em direito. E aí... Ainda é multi, viu, gente? Multi, né? E aí eu fico até... eu consegui dar uma parada mais por Feira de Santana, uns 2 anos atrás. Mas de lá pra cá, o tempo todo, aqui e lá, e aqui e lá. E assim, como é que foi? Se formando, né? Formando direito, mas a música, pelo visto, tá falando mais alto, mais forte aí. É, na verdade, eu formei direito, apesar de amar o direito. Mas o estudo foi mesmo pela questão... A preocupação, porque a música é muito incerta, né? Mas a paixão sempre foi mesmo por música, por poesia, por arte. Então, eu já sabia que depois que eu formasse, eu ia montar minha banda. Isso já era algo que eu tinha certo dentro de mim. Que bom, que bom. Tá aí dentro de você, com certeza, desde novinha, né? Desde nova. Canta desde 15, 16, 15, né? 15, 16 anos. Eu vou te contar uma história engraçada. Meu sonho era ser um violonista. Não, violonista não. Violinista. Sim. Queria ter um violino. Aí minha mãe, quando era novinha, foi comprar um violino pra me dar de Natal. Quando chegou lá, o cara fez assim, rapaz, não faça essa loucura, não. Violino é o pior instrumento quando a criança não sabe tocar. Faz um barulho miserável. Dá um violão pra ela, mas foi uma decepção. Mas graças a Deus que veio o violão, porque eu não toco bem, viu, gente? Não toco... Só sei tocar 5 músicas há 13 anos, que minha mente é horrível. Mas... Foi através do violão que eu comecei a fazer as primeiras composições, né? Já fazia poesia. Então, foi despertando mais ainda o gosto pela música. Foi com o violão. Que bom. Agora vamos deixar um pouquinho aí de lado a conversa, esse bate-papo. Eu ouvi mais dessa voz. Vamos lá. Tá na cara. Tá na cara que você não me esqueceu. Tá na cara que esse amor é todo meu.
Você fica fingindo só pra disfarçar, mas agora quando eu sei te procurar, não duvide, eu já disse que te dou amor, amor, dou amor. Me promete que não quer me amar, mas agora quando eu sei te procurar, não duvide, eu já sei que eu te dou amor, amor, dou amor. Eu já sei de tudo que eu preciso, vem ficar comigo, só você não dá valor. Estou sofrendo, você está sofrendo, não dá mais pra disfarçar. Tá, tá na cara que você não me esqueceu. Tá, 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 tá na cara que esse amor é todo meu. Tá, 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 tá na cara que você não me esqueceu. Tá, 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 tá na cara que esse amor é todo meu. Gabriela, vamos falar um pouco desse trabalho. Vamos. Né? Tem aqui canções autorais, né? Inclusive Pedida Perfeita, né? Que dá o nome ao... É, Pedida Perfeita é, é a minha música de trabalho, mas é de Cássio Sampaio, ela. O compositor, Cássio Sampaio. Parceria. E esse trabalho, as pessoas têm acesso também? Como é que tá, assim, pra ter acesso ao seu CD? Tem no site. gabrielamoraes.com.br, podem ter acesso ao CD. Agora, eu fiquei curiosa aqui, vendo né, os nomes, as faixas aqui. Uma música chamada Cornofobia, é, né, que é sua. E de Luiz Fagundes. Com Luiz Fagundes. Me conte, assim, a história dessa música, se der pra fazer um trechinho também. Vamos tentar fazer um trechinho, Edna, Cornofobia. É, cornofobia pra quem tem medo de levar corno. Todo mundo tem medo de levar um corno, né? Então todo mundo nessa Bahia é cornofóbico, não tenho medo. Quando eu falo, quando eu chego na rádio, quem tem cornofobia? Eu falo, poxa, não. Eu não levo corno. Eu falei, não é levar, é ter medo. É o medo. Tá doentinho, tá, e tá sofrendo. Chama a Gabriela que ela vai te curar. Tá doentinho, tá, e tá sofrendo, tá, tá. Chama a Gabriela assim, vá. Se você está sofrendo, a cabeça está doendo, preste atenção no que eu vou te falar. Minha amiga, a cura é simples, a receita é só anotar. Bota cerveja na mesa, chama a galera pra dançar. Tá doentinho, tá, e tá sofrendo, tá, tá. Chama a Gabriela que ela vai te curar. Tá doentinho, tá, e tá sofrendo, tá, tá. Chama a Gabriela, é assim, funk, ó. Sábado à noite na cola, não deixar nem respirar. Até no cabeleireiro você vai fiscalizar. Meu amigo, não pira ali, não rola traição, viu? Vem com essa galera, vem curtir assim. Aí fala, se você tá doentinha, porque cornofobia é uma doença. Sim. Na música, né? Então chama a Gabriela, curar, que ela vai te curar. A Gabriela vai curar, responsabilidade, viu? Tô curando a cornofobia, viu, galera? A gente está chegando quase ao finalzinho do programa, né? Eu queria agradecer a vocês a participação, o espaço, né? Por contar um pouquinho mais dessa história, dessa trajetória, né? Com a música. E queria só finalizar assim, que você falasse um pouco a agenda, como é que tá aí os projetos para São João, né? E julho. Isso. Também chegando aí, São Pedro, como é que tá? Dia 3 a gente vai estar em Riachão, de Jacuípe. Dia 20 a gente está aqui num projeto do Shopping Bela Vista, em Salvador. E a agenda toda completa, você pode entrar no site gabrielamoraes.com.br para ficar acompanhar. Ficar aí por dentro. Isso. Da agenda da rainha do Arrochanejo. Gente, obrigada, obrigada, Edna. Eu que agradeço. Obrigada, muito. Gabriela. E obrigada a você que tem nos acompanhado sempre. Lembrando que para rever esta edição com Gabriela Moraes, acesse o site canalassembleia.ba.gov.br. A gente está também no canal 61.2. E não esqueça de acessar a nossa fanpage. Um beijo. Até a próxima aí. Vamos terminar, como sempre, com muita música, mais arrochanejo pra você. Vamos lá. Vamos de xaveco de novo. Depois é só xaveco, xaveco, xaveco. Você vem com chamego, olha a Paulinha. E aí eu me achego, me achego, me achego no seu coração. Depois é só xaveco, xaveco, xaveco. Você vem com chamego, chamego. E aí eu me achego, me achego, me achego. Ai, que tentação. E eu pensei em esconder esse amor tão bonito. Queria te dizer que adoro seu abraço, seu cheirinho, seu chamego, coladinho em seu ouvido. Mas de hoje não escapa, vou fazer minha declaração. Primeiro tomo a dose de cachaça, faço graça, vou pra pista pra chamar tua atenção.
Depois dessa chaveca, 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 você vem com chamego, chamego. E aí eu me achego, me achego, me achego no seu coração. Depois dessa chaveca, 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 você vem com chamego, chamego, chamego.